Éramos seis quando descemos aquele precipício. Eu fui arrogante em pensar que poderíamos derrotar Crota. A colmeia salvou a alma dele antes que pudéssemos destruí-lo. Então, só houve mortes. Nós falhamos. Você não pode falhar. Destrua a alma de Crota! Chamamos o local onde vimos Crota pela primeira vez de templo. Encontre-o e faça o lugar tornar-se um túmulo. Nos escondemos na velha base da Lua, logo ali no topo, aguardando o momento certo de atacar. Éramos corajosos, mas não estávamos prontos. Poucos de nós passaram do desfiladeiro. As rochas se quebraram e a colmeia estava esperando para uma emboscada. Foi pior para os que entraram. Sobreviva. Eu conheço este som. Corra!
ritual começou. Encontre as invocadoras. Impeça-as! Estão despertando a alma dele.
Estão despertando, Crota. A de Crota foi banida. Você me deu o presente da vingança. Eu lhe sou grata. E mesmo que eles ainda não saibam, a cidade também lhe agradece. Interessante. Vai cuidar bem disso. É sempre um prazer. Esperei tanto por este dia. A alma de Crota foi destruída. Seu reino encurtado. Aceite isso, guardião. Eu lhe agradeço. Encontre Shur. Compre a urna. Você vai reconhecê-la quando a vir. A alma de Crota pode estar morta. Mas seu exército ainda assombra a terra. Encontre-o nas ruínas da antiga Rússia. E dizime.
Quando os decaídos tentaram nos destruir, eu protegi o Arrecife. No fim, todos eles se curvaram perante mim. Nós fomos piedosos. E oferecemos a eles um lar entre os despertos. Eles retribuíram essa piedade com traição. Agora, eles vão sentir a minha fúria. Abra o Arrecife para os Guardiões. Ofereça as riquezas do nosso reino como recompensa por esses traidores. Que comece a caçada.